Hello, hello, maltinha, como é que é? Estamos aqui mais um dia a bombar. Como é que é? Tudo bem? Hoje temos então BFFs portugueses contra Clanabis. E para não variar muito, o meu grande parceiro, Mr. Proveta. É sempre o mesmo, pá. Como é que é? Boa noite. Não me digas, está lá um grande jogo. Isto promete hoje. Isto hoje vai ser sempre a bombar. É, isto hoje promete muito. Deixa ver a classificação. Deixa ver se tem aqui isto na mão. Sei que o jogo é importante para os BFF. Porque entraram com o pé esquerdo. Deixa ver aqui a classificação. Aí está. Ora bem. Clanabis está em terceiro com 2 jogos, 4 sets ganhos. 4 sets ganhos não. Tem 6 ganhos e 2 perdidos. E os BFF estão em quinto com uma diferença negativa de 2 sets. Ui. Ou seja, isto é extremamente importante para os BFF pontuarem hoje para continuar na luta. Vamos ver o que é que isto está, não é? É, hoje vai ser assim. É verdade. Isto hoje olha, vai estás ser aí, sempre eu bombar. Estava a parar, não sei se é do meu PC, mas está sem imagem na. Não, aconteceu na mesmo Twitch. Aqui um fucking bloqueio de telemóvel. Mas pronto. Ah, okay. Pelos vistos já temos então aqui os lineups. Queres inaugurar? Os lineups que o Luciano já disse. Aí. Não estava a ver. Estava aqui no PC a ver as classificações. Ora bem. Da parte dos BFF, Mario God e Mr. X, é o normal, acho que eles têm jogado sempre. E da parte do Clanabis, é o Siski e o outro não sei. Deve é ser o Paquito. Paquico. Paquico. Pelo menos não é Poco, Pacona. Como é que é Dark Light? Estás bom ou quê? Poco. Ora bem, os bans são Relâmpago e Foguete. Dois feitiços como ban. Interessante. Relâmpago e Foguete estão a banir, talvez, decks de bait. Log bait, tem Foguete e Relâmpago. Não sei se estão a tentar evitar o bar com um IPOzinho, como diz o Paiva. Com, exatamente. Com a Giant. Vamos ver. Só Deus dirá o que é que nos vai surgir de caminho. É? Exatamente. Eu com a Clanabis acho que ainda não vi nenhum jogo deles aqui no campeonato. Já vi dos BFF e tem um bom 2v2. Jogam bastante de lava. Eu tenho visto. Já está. Mr. X e Maregod já estão à espera. Isto é que vai ser bombar. E já estamos jogo. E esta malta não perde. Já é mesmo o Paquico. Paquico Morinito. Olha, boas, Gotuga. Gotuga. BFF. Mais um BFF aí agora live. Aí está o Lava que eu estava a falar da parte dos BFF. Será que... Olha, lá está. Um relâmpago que fazia ali um... Um serviço, mas está banido. Pois é, agora... Ora bem, da parte do Clanabis, estão com o deck de corredor e aquele deck do lado do Siski, de corredor, normalmente tem o Rocket. E está banido também. Espero bem que ele não esteja a levar. Mas não é muito normal ver o deck corredor em 2v2. Não, por acaso eu
Eu acho que a última vez não tenho visto. Olha, boas, Darklings. Também acho que não. Há que inovar. Inovação. Lá vem mais um lava. E do outro lado, do lado do Paquico, deve ser mesmo cemitério, de certeza. Não sejas assim, Dark. Coitadinho. Boas, Ricky. Como é que é? Foda-se, sempre encheu a olhar os meus com osso. Se ainda fosse o que interessa é falar, nós não precisamos de perceber nada. Mandamos uns papos, o pessoal pensa que nós percebemos. Yeah. Basta olhar para mim, olha eu. Olha um balãozinho. Olha que eles estão distraídos ali. Ai, não estou na... Não vai. Não vai chegar. Não chega. Faz um danozinho leve. Lá vem mais um corredor. Pois lá está, o Siski trocou o Rocket pela Firewall. Mas olha que este corredor está a fazer uns estragos, que é uma coisa louca. É verdade. Corredor juntamente com aquele executor. Opa. O Maregod e o Mr. X estão-se a precipitar um pouco, porque eles realmente até têm um boa match aqui. Ainda falta saber duas cartas de cada. Mas eles já estão ali no time e não estou a ver o Maregod nem o Mr. X a fazer... aquele push para dar chatices. Eles já deviam ter feito um push atrás grande. E este assim pelas duas lines é complicado. Oh, olha este corredor. Ai. Vai ser um zero para o Clanabis. Pois, já não fazem grande coisa não. É. Clanabis está em terceiro, não é? Estavas todo desalocado. Exatamente, sim. Estão em terceiro. Atrás da Caverna do Luxo e do Shield. Caverna do Luxo e Shield têm tudo vitórias. Têm 6. Em 2 jogos têm 6 sets. E o Clanabis em 2 jogos tem 4 sets ganhos. Junto com a Legião PT. Ah, sim. Estes jogos é que dão porrada. Hã? Caverna. Boca para o barulho. Depois desta. Porque não ouvi. A dizer Caverna do Gosto. Não conhece esse clã. Eish, depois não, desta. Pá, ele não joga nesse clã. Está sempre no banco, coitado. É um desgraçado, pá. É o melhor titular no banco. A dizer que nem as chuteiras consegue calçar. Que tem uma pedra lá. É verdade, não fizeste previsão para este set. Pois não, é verdade. Esqueceste. Pois-me aqui a... Mas não há problema. Ainda vai? Vai. Claro já que vai. Já com um zero. Ah, isso não quer dizer nada, os jogos todos eles reviram. Pois não. É verdade. Ora bem, da parte do Maregod e Mr. X vem um P.E.K.K.A. e possivelmente virá um Lava na mesma. E da parte do Paquico e do Siski vem. Eu não acredito muito que seja X-Besta, mas dá a entender da parte do Paquico. Mas não é muito usual ver a X-Besta. Olha, eu apanhei. O corredor, não sei se combina muito bem. E este deck do Paquito. Lubei com ele hoje e fiquei extremamente chateado. Que é chato que dói. É X-Besta. Já, yeah. X-Besta. É o novo, com a Rainha Arqueira. Olha, mas é muito fixe. Estava a pensar em tentar usá-lo. Tentar, porque, como sabem, eu sou muito limitado. Só podes usar o teu Golem. E mal, e mesmo assim perco que Dedica-te ao Golem. Não, agora ando de balão. Ando a treinar balão, a ver se vou lá. Ah, é? Andas a trocar. Hei de encontrar o deck perfeito para as minhas mãos, não é? Sei que não é fácil, mas... Ui, só temos 9 pessoas. Mas já tentar. Qual é o resto da malta? 12. 12? Porra, até ontem. Dão 12 pessoas a ver. Também é uma verdade, Dark. Isso também eu concordo perfeitamente contigo. O melhor deck para mim é desinstalar o raio do jogo. Mas agora não, também paguei o raio do passo, ao menos deixa-me usá-lo. Não é? Pois, ao menos isso.
Ao menos isso. Pá, se me derem 5 euritos, Ora bem, eu não vejo ofereço. muitas hipóteses do Paquico e do Siski terem alguma chance com este deck. Se bem que as bans são boas para X-Besta, usando. Não tem Rocket, não tem Relâmpago, é sempre bom para X-Besta. Olha, este Mas deck é. não está fácil. Estás a falar de qual? Do Marigold? Não, do Paquito, estava ali o. Quem é que estava a me aprontar? O Alex. Pá, eu por acaso. Olha, aí está, X-Besta. É X-Besta. E o outro lá está, o Sisk repetiu o deck. Este é um deck muito conhecido, agora não me lembro do nome do. O Darker deve saber, de certeza. O nome do gajo que usa isto e é sempre top mundial da Leda jogar com isto. Só que é com Rocket. E este deck para o meu de Spark é impossível eu conseguir passar. É horrível mesmo. Como é que é, Minion? Também pensei nisso. Trocar de mãos. Boas, Minion. É o Viper, exatamente. É o que o Darker está a dizer. Este é o deck do Viper, só que tem em troca Quem é o a Viper? Fire. É com Rocket, Lá está, não a é? torre está. O Rocket, sim. A torre está a 890. Não precisa de muito mais. É um spell cycle, devagarinho, tranquilo, para Para não não estourar aleijar. a defesa por causa da X-Besta. E está feito. E possivelmente será um igual. Se bem que o Paki e o Siski estão a dar uma boa pressão. O Maregod e o Mr. X não estão a usar muito as Fires na torre, a dar bom value. E o Paki e o Siski estão a fazer isso. Lá vai mais uma Fire. Começaram agora o Maregod. Pode já ser um bocadinho tarde, porque eles estão aqui realmente a mandar muitos feitiços à toa. Ui, aquele corredor não está a passar uma. Pois não, mas eles estão a conseguir levar fires lá. E o Maregod e o Mr. X já deviam ter começado a fazer isso há mais tempo. Mais uma fire. Já estão, não estão em vantagem. Isto vai ser a fire. Bem, agora a fire do lado do Maregod e do Mr. X, possivelmente. Com Ui! tronco. Oh! E vai o jogo para o Paki. Ui! Isto foi desatenção da parte do Maregod e do Mr. X. Eles começaram bastante tempo antes, o Clan Abyss a deitar abaixo a torre com feitiços. Não conseguiam chegar de outra maneira. Mas olha Muito bem que jogado. estava a contar que com o Maregod conseguissem ainda ir a Eles fazer. começaram tarde, eles tinham o jogo na mão e ficaram a defender sem tentar deitar a torre abaixo. Estava 800, era fácil com os dois com Fire na mão. Conseguiam. E começaram a feitar. Depois o deck do Pakiko e do Siski ciclo é mais rápido. E eles conseguiram mais rápido deitar Bem, a torre abaixo. Um realmente, zero, podes. Ah, já mudaste. está aqui a faltar a nossa menina, a nossa apoiante. A Lídia, ela estava aí, não estava? Não, não. Ela ontem chegou aqui Não. cedinho, hoje nem mete cá os pés, está-me a parecer. Cá para mim está a fazer uma festa com o presidente. Eu não sou de intrigas, atenção. Ah, pois o presidente faz anos. Cá para mim está-lhe A a dar Lídia se calhar dele estar a está a festejar com ele. Ele estar a dar a prenda. Não sei, sou só eu a achar, atenção. Não, não está online, não. Estou a ver aqui quem está online. Não está cá, Nídia, não. Ela já aparece. Eu não sou um gajo de intrigas, mas está-me a parecer que. Ora bem, já estão a pedir bans para o COT. Entretanto, tu podes lançar uma previsão, assim. Maior,
Deve ser 2 minutos. Olha, já foi 2 minutos. 4 minutos. Por acaso já lancei. É que ainda não saíram as. Não saíram as lines. É sempre mais engraçado. É descobrir as. É surpresa total. Surprise, motherfucker! É mais ou menos isto. Mas sim, opá, eu queria ver se o presidente faz anos e o gajo nem aparece aqui, é um porco. Sabes? É isso que eu tenho a dizer. Deve estar em mudar, coitado. Sim, também não há mais nada que ele possa fazer, coitado. E ele bem queria que a Nidia lhe fosse lá brindar. Olha, também é uma grande possibilidade, digo-te já. Não é? Presidente dá o pacote. Ok. Na esquina. Seja bem-vindo, Flawless. Olha vai quem estar, chegou! Amiga. Hello, my sweet darling. Já foste dar a prenda ao presidente? Cá para mim, eu posso ficar aqui algum infiltrado. Viram que o castanho aparece a Nidia e ele faz logo a voz do Oceano Pacífico. Para nós não, estava a falar à castanha. Chega a Nidia e faz logo a voz do Oceano Pacífico. Já não, viram isto? Não sejas impossível, pá. Isto é inacreditável. Sempre ouvi a dizer quem tem uma. Eu vou dizer. Quem tem uma cona tem tudo. Quem tem um caralho, fode-se sempre. Pá, mas isto foi sempre o que me ensinaram. Desde pequenino. Aí somos. Não me disseste um oi, eu não te vi. Deixa-me lá ver se não me estás a enganar. Aposto que estava a enganar. Te foda. É. Ah, pois. Pois é. Ela alto. Olha, pode anunciar se quiser. Já saíram as lines, então. Da parte dos BFF, temos o Carlos, o Carlos Cascão, se não me engano, o Mr. Olha, calma. Olha quem é que acabou de chegar. David. E o presidente não está bêbado. Ou pelo menos não está morto. Vou anunciar as lines na mesma. O Carlos, Mr. David e Tiago. A parte com a Navis, Gabigol, Siski e On Power. Ora bem, o Carlos não me lembro o que é que ele joga. O Gabigol, quase certeza que é da X-Besta. Agora é aquela parte que nós dizemos. Parabéns a você nesta data. Então, malta. Nesta data. Querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida. Hoje o presidente vai dar o cu. Na. O presidente faz 15 anos hoje. Yeah, o presidente está quase. O presidente está quase a atingir a maior de idade. É. Ah, pois. Eu não entendo. Mas reparaste? Reparaste neste pequeno pormenor? Eu não sou de intrigas, atenção. Diz lá. É 10. Diz. A Nidia chegou e logo a seguir chega o presidente. Já, tu percebeste? Hã? É, viste o timing? Eu não sou de intrigas, mas está-me a parecer que eles os dois devem estar juntos. Tu és de intrigas, mas não estás a tentar não ser agora, não é? Sim, sim, eu agora estou a tentar. Olha, já há jogo. Ui, já. Carlos Cascão contra Gabigol. Gabriel Barbosa aí do Flamengo, do JJ. Oh, Nidia, ele nem 18, quanto mais 30. Pode ser. Bem, Gabigol não vai surpreender, está de X-Besta, com a certeza. Eu tenho que te dar autorização para dizeres. Carlos Cascão estará também de X-Besta? Eu já te disse que também tenho uma até aos joelhos. Já tinha dito isso ontem. E ele continua a desconfiar, ao proveito. Eu agora não estava
Estava aqui atento ao jogo, não vi. Que ele está desconfiado que eu tenho uma de igual ao do Negão. Oh, como é que é, Maragado? O Edu? Quem é o Edu? Ora bem, temos X-Besta contra Corredor. Isto possivelmente será match para X-Besta. Achas? Estás fezado nisso? Estou. Para o Corredor é muito difícil chegar à torre. Sim, se tiver X-Besta é para esquecer. Diz, Presidente, que desejas? Conta-me, que eu adulto. Tudo menos o pacote, atenção. Probeta? Sim. Ah, ok. Ouvi tanto silêncio. Estava aqui atento, estava a ver o que estavam a dizer. O Minion estava a dizer que é match para o Ovo. Eu sinceramente não acho isso. O Ovo é muito difícil chegar à torre. Se bem que o Gabigol é fire. Será? X-Besta com fire. Vou ver. Será que eles vão andar a trocar o Epi? Será que eles vão andar a trocar Fireball? Feitiços. Yeah. Para tentar arrebentar um com o outro. Possivelmente. Possivelmente será assim que vai acabar o jogo. Não, o Probeta acha que sabe. Atenção, o Probeta só está a dar aquele bitite como do tipo aí. Eu até sei. Mas vai ao API. É, vou ver a percentagem. Se bem que não é bem, bem é 100% certo. Um pouco mais ou menos. Não. Aproveita, o que é que tu tiveste? Diz. O que é que... Aproveita não. Ó Presidente, o que é que tu tiveste a fazer hoje? Trânsito teve folga hoje, não? Ele trabalha. Não fez nada. Opa, dizem que sim. Oh, aposto que não trabalha. Ele empurra-se. Ah, pronto. Acredito mais na parte do que o Dark diz. Ui, será que não, aquele logo não vai, nunca vai chegar lá. Não me está a aparecer. Não, isto está muito difícil para o Carlos. Está com uma torre muito desgastada. Ai. E aí lá está o Gabigol a mandar as faias para ir desfazendo o resto da torre. Enquanto isso, o Carlos não consegue ficar na torre, a não ser com o Earthquake. Mais um corredor, mais uma Tesla. Foda-se, Dark, és uma puta cara, digo-te já. 5€ a hora? Foda-se, já vi putas mais baratas. O gajo a pedir não é peco. Deixa que lá te conte. Ei, não deem já a vitória, porque nós já vimos ao bocado a haver a remontada. É muito difícil. Ele não está a conseguir dar outcycle. E já faltam poucos pontos. Ah, eu logo vi que tinha que ser... jogo para o Gabigol. Ui, dupla Tesla. 1-0 para o Quanabis. Exato. Não, eu com o Presidente esquece, eu não vou aprender nada. Tirar o cabelinho da chuva. Porque eu com o Presidente é só se for para perder. E aceito desafios a seguir da live. Ui, espera aí. Praida. Será que seria no dia de aniversário que o presidente ia ganhar? Não é bem assim, menino. Não é assim tão counter. É impossível ser hard counter. Deixa eu ver a percentagem aqui no Real Epi.
com 6 cartas, já tem um universo de 4.500 jogos, dá 66.34. É, mesmo assim é mais do que eu estava à espera. O problema é que possivelmente o Carlos não é jogador de Ogre Earthquake e o Gabigol é mesmo One Trick de X-Vesta. Castanho fugiu. Castanho, estás aí? Dá-me um segundo. Ah, ok. Pensei que eu é que não estavam a ouvir a mim. Na final eu estou bem, pronto. Vamos lá então continuar nos jogos. Entretanto, já começou um minuto. O Gabigol com o Mr. David. Gabigol com o cemitério. Mr. David possivelmente será. Será que ele. Ah, não, conhece este deck. Alguém me sabe dizer? Conhece este deck ou é algum detalhe do Mr. David? Eu estava a imaginar vir ali um balão assim na última carta. Mas se calhar não. Sim, e o Castanho estava a dizer isso. Não sei se é verdade, não sei em que é que ele se baseia para dizer isso, mas que disse. Ora bem, as torres estão praticamente empatadas. Agora vem mais um cemitério. E não vai haver grande defesa para ele. Vai, esta torre vai ser um pouco massacrada. Nem foi muito. Nem foi muito, sinceramente. Tem boas respostas. O Mr. David tem boas respostas para o cemitério do Gabigol. Querias que eu te comesse o quê, Nídia? Desculpa lá, que eu cheguei aqui e eu só consegui ler. Querias que eu comesse? Eu não estou a perceber a conversa, mas explica lá. Não, eu tive um cliente. Agora vem aí. Ataques das duas lines. Boa pressão do Mr. David, é o que ele tem que fazer. Não, possivelmente acaba o jogo. E vai ser muito difícil. Não. Boa defesa. Ui, ui. Não sei se não será jogo para o David, se ele continuar a pressionar. Mas não, ele parou de pressionar. E agora vai levar com um counter push. Sim, Anídia, aposto que foste jantar com o presidente. Para o Gabigol. Aposto, sim senhora, que foste jantar com o presidente. E jantar, não sei se foi só jantar, atenção. Eu acho que foi jantar e mais alguma coisa, direito à sobremesa, mas daquelas XPTOs. Ora, Xanca. Ei, direito a nudes? Foda-se, é chato, cada vez está melhor. Oh, presidente, tu não tinhas cabedal para comer aquilo tudo? Aposto. Ui, 2-0, mas ainda falta eliminar mais um. Exatamente. É. Pois então, é. O terceiro jogador dos BFF é o Tiago Azias, não é? Oh, presidente, se não conseguiste tu, podes-me sempre convidar que eu ajude-te, na pior das hipóteses. Vamos lá, já jogo Tiago Azias versus CR Gabigol.
Tanto. Vamos lá ver se vai haver vassourada do Gabigol. Já limpou dois. Para Tiago Azias, vem recrutas. Será que do Gabigol? Possivelmente será Peca Bridge Spam. Exatamente. O deck do Warren. Oh, presidente, este jogo. Seja, o Tiago tem match aqui. Será que o Tiago vai tentar que o Gabigol não ganhe? Mitras, és o Ski? Um deck diferente, não é isso? Seja bem-vindo, Kiko, como é que é? Ui, que deck é este? Oh, Mitras, a seguir não te preocupes. Para suspender outro? Claro que sim. É só pedir e dizer o nome que eu suspendo quem for. Uma suspensão de 2 minutos. Não vais dizer que vais suspender o... o presidente. É sempre o mesmo. É sempre um desgraçado. Ai! Espera aí. Ei! É para suspender o quem? O Dark? Qual deles? O Dark Lynx ou o Dark Light? Qual é que será? É o Lynx. É o Lynx? 2000 castanhos. Pá, espera aí, tenho que encontrar aqui, deixem ver. Dark Lynx, meu querido, timeout. Timeout. Já está, pá. Pedidos são pedidos. E Dark Light Dark Lynx já está no banco de suplentes. Suspensa. Ele está habituado. Já está no banco. Ui, coitado. Ele assim enxovalhado. Há aqui uma pressão ali na bridge. Bem, isto está mesmo. Está com um lado, sai do outro. Oh, Nidia. Eu conheço este deck do Tiago, não sei. Não sei se ele terá ali um cemitério escondido. Se calhar não. É bom relâmpago. Isto complicou para o lado do Gabigol. Ui. Isto vai ser jogo. Está ali o presidente a dizer que não somos capazes de... Muito bem jogado pelo Tiago Azias. Muito bem. É verdade. 2-1 para o Panavis. É verdade, sim senhora. O Clanavis 2-1 Clanavis está a tentar recuperar, não é? Não, os VFF é que estão a recuperar. Aí o Gabigol Clanavis está tá a ganhar 2-1. É verdade, sim senhora. Estava aí o presidente a desafiar-me, que ele mandou um PM privado, ó, Nidia, a dizer que não eras capaz de botar os dois abaixo. Agora imagina as conversas que o gajo tem aqui. Enfim, olha, eu não sou um gajo de intrigas, mas... É. Foi o que ele disse. Dá-lhe banho, Nívia. Dá-lhe banho aí ao Castanho. Ao Castanho, não. Eu estou a ser amigo. Eu estou-lhe avisado dos problemas que ele está-lhe a meter. É? Pergunta aqui ao Proveta, que eu mostrei-lhe a mensagem. É verdade, eu vi tudo. Eu não tenho. Agora não sabes, é o quê? Já. Isso. E eu depois mostro, Tony. Por isso é que ele queria os dois, estás a perceber? Que era para ele também poder comer a salsicha. E esta companhia. Esta malta. Exatamente. Já há jogo. E já temos jogo. Vamos lá. Tiago Dias contra Fisky. Fisky de bait. E Tiago Dias de bait também. Ah, ai. Eu informo-te das badalhoquices que esse presidente está a dizer e eu é que digo as neiras? Porra.
Olha, já nem te digo mais nada. Fua, tu já viste estas coisas? Bem, dentro de 3 segundos, o Dark Lince volta ao ataque. 3 segundos. Mas isso Exatamente. quando andas a banho ele pode ver a live na mesma? Creio que sim. Creio, né? Acredito que vê. E E Dark. o presidente deve saber porque ele está sempre banido. O gajo foi gastar 2 mil castanhos para. O gajo é um abusado. Espera aí, eu devo ter aqui rever fila de espera. Deixa Passou ali o avião, mas não. Continua a vantagem para o Siski. pronto, já. Isto é quase um mirror match. Só muda o espírito. Um tem elétrico, outro tem gelo. Não saiu. Saiu tarde, depois não tinha elixir. O que levou agora o Tiago Dias para a liderança. Ei, olha o O porco. Lord estava atrasado. Ei, o porco do presidente enxovalhar-me. Ei, anda Já tem porco. chuva, já não acredito. Como é No capaz? Discord. Ah, não, eu vi. Ganda porco. Estás fodido. Vou-te banir e não é só por 10 minutos, seu desgraçado. Só isto que eu tenho a dizer. Ora bem, isto vai ser o Rocket Cycle e ver quem acerta melhor os logs para ganhar o jogo. Ui. Uma pressão incrível. O Tiago Azias neste momento está na liderança porque tem um Rocket à frente. Se o mandar. Lembra-te, não podes banir ao seu desgraçado. Ei. Este logo foi mal aproveitado. Ei, grandes guardas. Foi uma incrível predict ali no barril de Goblins. Isto é jogo para o Tiago. Ui, Jogo para o Tiago. ui, É. ui, ui. Se ele se despachasse. E está 2-2. Empatou o 7. Não, não, ainda não gastaste. É gasto quando eu aceitar que seja gasto. Mas como tu estás com azar, que eu não me vou banir a mim mesmo, porque o jogo é meu, as regras são minhas, logo não vais-te banir. Mas estás sempre sujeito a que eu te bane a ti, por castigo. Não é? Merecia que eu lhe fodesse os castanhos, não era? Mas eu não sou porco. Eu acho que sim. Não vou ser porco desta vez. Eu, o coitadinho faz anos. Não és intrigas, não Eu és não. porco. Pô, tu és mesmo boa pessoa. Eu não sou porco. Eu não sou porco. Atenção, que eu não sou porco. Mas. O gajo está a merecer levar um time-out, que é para relaxar um bocadinho. Só por causa das cantigas. O gajo abusou da sorte. É o que ele Já está. está. O gajo. É 2-2. O gajo. 2-2 e vamos então à negra. Exatamente. À negrinha. O gajo esticou-se, sabes? O gajo esticou-se e mereceu relaxar aí a mente. Depois daquela coisa dele de me expor em pleno discorda. Não, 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 não. Tadinho, tadinho é corno. Acho tanto até, coitado. Mas também costuma-se dizer que o corno é sempre o último a saber, não é?
Mas. Sempre o é verdade. Bem, tu acreditas que o homem já tem quatro suspensões? Eu pensei que tinha mais. Não, eu também não sou mau, senão dizem que eu sou masoquista, eu sou fascista e Salazar. Eu não, não é? Aí, não vais. Olha, o Tiago, aí está, já está a ter jogo. Estava difícil. Já vai começar o jogo. Eu vou lhe dar. Ora bem. Eu já o desbloqueei, coitado. O rapaz faz anos. Coitadinho. Isto qual é? É o Ora bem. 1x1? Quais serão os decks? Não. Deixa estar mais atento. King of the Wheel, não é? É o último jogo do King of the Wheel. Bem. O que é que virá? Ora, da parte de Tiagazias, porcos. Da Aproveita. parte do Orme, será recrutas, talvez, não? Ui, bem com os dois com o mesmo deck. Olha, o gajo mala é Não, não. desbloqueado. Sabes o que é que ele me diz? Tu és fascista. O que é que ele merece? Mais um bloqueiozinho, né? Está a merecer depois desta. Não, deixa eu ver este jogo que é o decisivo do King of the Hill. E vem recrutas porcos da parte do Orne, da parte do Tiago. Será também recrutas? Mas o Tiago já tem uma enorme vantagem. Uma enorme vantagem. E lá vem recrutas. Agora virar também da parte de Tiago, mais recrutas e fica em vantagem. Aí está. Porque os recrutas do Orne vão estar no terreno do Tiago e vão levar com as torres a ajudar a desfazê-los. Está muito complicado para o Orne. Possivelmente, quer dizer, o deck do Orne, tendo setas, eu acredito que também tenha Fire. Já Já vi vários decks assim. o Mas se teu. não tiver, é muito difícil. É verdade, é verdade. O teu anúncio está aí, presidente. Nem toda a gente leva com ele, mas quem levar, agradece. Quem é o trio? Podia ser Oh, no fim do ni... jogo. São 30 segundos. Castanho, preso e castanho. Dois castanhos. Era o sonho da Nídia. É o que eu tenho a dizer. Ainda quer juntar mais o Darker? Vai todo. Ganda mulher, digo Isto vai já. ser 7. 7 para os BFF. E lá está, era o que eu estava a dizer. Tinha as setas e a Fire. O Orne começou muito mal. Ele logo de início de jogo ele ficou 14.400. E que deu o jogo ao Tiago. Que ele possivelmente não tinha Fire na mão. Os anúncios é um anúncio que Aí está, corre ele é igual em sets. aleatoriamente durante 30 segundos para umas X pessoas. Não estás nada. Ora bem, podes apontar aí BFF um igual. Um igual para BFF. Olha Um o Marega. igual e eu acabei por perder castanhas. Olha o Eu acho que Maregod. apostei no. Ui, quem apostou nos BFF vai ganhar 4.160 pontos. É verdade, Marelo. O Tiago jogou muito. Jogou mesmo muito. Decks da Wish. Oh, Dark, vais ter que aprender. Deus que é Deus, ensina a partilhar. Não, grande jogão, sim senhora. Por acaso foi uma reviravolta muito. Não estava a contar, sinceramente. Quem é o amarelinho, caralho? Vocês estão aí com Então, código? Serra, Gabigol, Sisk e o Orne estão chateados para a realidade, perderam bem. Os recrutas e o
E o Dark Prince pelo menos deu resultado. Ou eles não souberam lidar com ele. Oh, Filipe. Olá. Ui, já está ali a bater as barbas uns com os outros. Isto é demais. Porrada, porrada. Deixa eu ver. Então, vamos lá ver quem serão. Qual será a line do VO3? Eu recebi uma mensagem. Tu? Sim. Eu achava que era a nossa querida. Mas afinal não. Mas tem aqui uma mensagem do presidente. O gajo está mandou uma foto da Choura, acredita. Vou partilhar no Discord. Ah, sim. Yeah. Partilha no Discord para toda a gente. O porco. Aí acabou de eliminar. Mas eu tenho aqui como mensagem apagada ao porco. Ora bem, olha lá. Tiago Dias versus Paquico. Acho que está o Ruben com os seus trocadilhos. Muito bom. Vai dar merda, vai dar merda. Não, não, é verdade, ó presidente. Ai, agora que sou mentiroso. Tá bem, deixa-me que eu vou já meter ali no Discord. Depois vais ver. Tá bem, tá. Agora a culpa é do estagiário. Ai, o estagiário tem sempre culpa, coitado. Já aparece o presidente. Foi o estagiário que enviou a foto para ti. Yeah. Jesus. Vamos lá, quem é que é pedir? Ai não, faltam as bandas. Ora bem, o que é que serão as bandas? O Tiago Azias. No perfil. Tem Peckabrit. Não, é um Peckabrit de spam estranho. Não tem win condition. Mas pode funcionar. Pois é, a Priu tá a oferecer utensílios da cozinha da SMEG. Para quem for apaixonado, fica já aqui a informação. É. É. Eu acho que nenhum de vocês é apaixonado por utensílios de cozinha, mas. Mas dá sempre jeito. Não dei palpite. Também só tenho 100 castanhos. Aposta. Façam a aposta correta. Ah? Ainda tenho que ir amassar o Mitras antes de ir embora. Por isso, maltinha, não abandonem que a seguir o castanho vai entrar em ação e vai-vos mostrar como é que esta merda se faz. Ora bem, é Peca e Foguete. Interessante. Que tipo de utensílios? O Paquico joga de X-Vesta. Já jogo. Vamos lá então ao VO3 final. Acabei por não conseguir fazer a minha predict. Como é que está isso em termos de percentagem? Da predict? Deixa-me ver.
Não consigo ver, só consigo ver no fim, acho eu. Espera aí. Ora bem, para aqui será Gigante Cemitério. Tiago Azias. Não sei. Temos 77% para um lado. Para aqui que é Gigante Cemitério. 77% para um lado e 23% para o outro. Só 5 votaram. Da parte do Paqui que será é Giant? Do Paqui, do Tiago Dias? Não sei, possivelmente. O Paqui é certamente Gigante Cemitério. Achas? Eu jogo com este deck. É certo. Aí, Almeida, estás mesmo a pedi-las para eu te amassar? Aí, está aí cemitério, ó. Não falha. Fireball. Fire não. Snowball. Não sai a Snowball. Saiu muito tarde, mas já vai todo. Ui, ui. Mas olha que Tiago Azias também está a atacar a outra torre forte e feio. É. Tiago Azias estará de... é Giant. Estão a perguntar se tu jogas com esse deck, ó, aproveita. Ui, ui, olha, vamos ver quem é que vai levar a torre primeiro. Ora bem, o Paquico. O Paquico está a tentar tudo, mas não é assim que se tenta tudo com este deck. É assim, o Giant tem grande match aqui. Só que depois de estar uma torre para cada lado, o Paquico, quando ele lança o Giant, tem de mandar Gigante. Eu tenho de mandar cemitério na torre, o que ele está a fazer agora, na torre principal e o Gigante no meio, exatamente. Isto dá uma pressão enorme e possivelmente até leva à torre. É muito difícil defender isto para o deck que tem Giant. E agora defendeu e vai levar o counter push do lado da Tiago Azias. Se bem que este deck tem uma coisa favorável que o meu não tem, que eu jogo com bola. E este deck tem mini P.E.K.K.A. sempre defende melhor o E-Giant. Sim, mas o E-Giant também dá dano quando está a ser atacado, que é ridículo. Exatamente. Que eu acho que isso não devia ser jogo, justo. É jogo para o Paquico. Oh! Gri-gri! E Paquito já leva o primeiro. Sim, senhora. Exatamente. Ui, zero. 24 pessoas. 22. Mal leito a hora que eu falei. Mas o Tiago tinha match aqui. Será que vão... um pouco mais calmo. Será que vão mudar de deck ou vão manter o mesmo? Não, vão mudar. Achas? Estás com esse feeling? Sim, possivelmente até vão para os decks que sentem mais habituados. Talvez o Paki comigo. Talvez até a buscar X besta, que acho que é o deck que eu tenho no perfil. E o Tiago, não sei, mas não é muito favorável usar. Aliás, quais são as bans? As bans é Rocket, né? E P.E.K.K.A. Deixa eu confirmar. Create e P.E.K.K.A. Exato. Este Dark Links. Ai, afinal eu sabia. Não estou a ver o chat. Não é isso. Eu tinha razão. Que eu tinha aqui a foto do. Eu dou-te um baile com este Ecoraptor. Tu não tens noção, pá. Sou o top 1 PT já com isso. Ei, como é que eu vou gravar aquela? Já jogo? Já está lá. Agora aí está a X-Besta que eu falava. Lado da Tiago Azias, vem aquele deck canceroso de dupla cabana.
com Mega Cavaleiro, talvez Bruxa Mãe e Carrinho Canhão, não sei se depois já há várias variáveis. Eu para o Mitra vou jogar de Golem de Coletor. Eu nem sei quem é que tem match aqui. Possivelmente será o Tiago, não é? O que é que diz, Narca? Não vem à toa. Tiago tem mais Elixir. Eu fico tão fodido quando me acontece estes engraçadinhos destes esqueletos. Te juro, te fico meio fodido. Não percebi esta X besta de um aqui. E o Tiago Dias está ali a dar umas barracas à morte. Literalmente está a queimar Elixir. Oh Nedi, eu não te quero amassar, não ponhas aí a desafiar. Bem, se o Paquito consegue dar Tesla, ganhar este, ganha, não é? Exatamente. E vai, não vai ficar na tua. Mas... boa pressão da parte do Paquito. Mas... o Tiago vai começar a bater na torre da esquerda. Vai ser jogo de quê, Dark? Mega Cavaleiro na ponte. Um bocado precipitado, porque ele tinha ali aquela Tesla. E vai acabar com o Mega sem vida. Será? Vai ir para... não vai à torre. Mas já deu um pouco de vantagem... o Tiago. Lá vem X besta. Sai mega, possivelmente. Ou sai carrinho de canhão. Mas tem de sair mais alguma coisa para apagar. Ah, não eras menina para isso. Será mega na ponte. Exatamente. Mega na ponte. Ui. Aqui o Tiago Azias está a dar tudo. Está um bom jogo. Tem mais pressão do lado esquerdo com as barracas. X besta defensiva. E vai tentar resolver a Fireball. Porque vai começar a sair agora dali um Mega. Exato, sai logo Mega. Mas não vai ser notificado ali onde ele mandou. Está bem defendido. Tinha a Tesla, tinha a X besta. Também mete o Cavaleiro. Tem mais uma Fire para empatar o jogo. E o Tiago vai ter de fazer mais alguma coisa do que tentar jogar à Fire, porque o deck do Paquico roda muito mais rápido. Ui, que jogo interessante este. Exato. O presidente é demais. Foda-se. Ai, que caralho. O Paqui continua a mandar ali uns... e uns logs e umas fires. E faltam 29 segundos. Ou seja, isto... ou o Tiago toca na torre agora com mais alguma coisa, ou perde o jogo. As torres estão empatadas. Só que o deck do Paqui roda muito rápido. Ou seja, ele consegue meter agora só consegue meter uma. Sai fire... pronto, é jogo para o Paquito. Ui! Que jogão, meu Deus! É. Ui! Jesus! Que jogão! 2-0 para Clanabis. Sim, senhora! Clanabis leva a melhor sobre os BFFs. Bem, maltinha,
Vocês não percam que agora vem a melhor parte. Muitos parabéns às duas, a ambas equipas. Jogaram extremamente bem. Gostei muito deste bocadinho, mas está na hora de eu amassar o Mitras. Ai. Não, as nudes é para o Discord. Eu já prometi que eu metia as nudes do... Deixa-me trocar aqui a minha conta. Bem, ó Mitras. Podes vir. Podes vir que eu vou-te amassar. Bem, eu vou embora. Tenho de sair. Vais trabalhar amanhã? Portem-se bem. Não vais aqui ver um copo? Visto. Sou pobre, pô. Porra. Tenho de ir mesmo. Sim, sim. Um abraço, malta. Vá, muito obrigado. Até para a semana. Tchau. Tchau. Ora bem, Mitras, estás à vontade de mandar o convite. Eu nem vou ver que deca que estou a usar. Não, manda-me, não tens o meu link, friendly link? Como é que eu vou agora? Yeah, ok, assim. Vou copiar. Bem, porque eu não quero mostrar-vos as minhas fotos das nudes. Espera aí. Oh, aqui estás tu. Bem, mas eu mostro-vos. Alguém me mandou a foto do nudo do... Hã? Olha. Sintam só. Foi acabadinha de chegar. Ora bem. Sim, senhora. Vamos lá. Mitras, já tens aí? É só parecer que eu quero te amassar. Olha, e só por causa disso, ainda vou meter aqui uma musiquinha que é para animar a malta. Deixa-me cá ver. Que eu quero te amassar com estilo. Músicas sem copy. Isso. Que eu vou-te amassar, mas vou-te amassar com estilo, ao menos. Oh, aqui estás tu. Eita! Tanto ponto? Tanto ponto? Vai com calma, Mitra. Hein? Vai com calma. Porque eu não quero passar vergonhas aqui, hã? Ui, ui, ui. Assim, ó Mitras. Já vens assim, com tanta sede? Vai, eu não queria. Digo já. Ui. Olha, vai devagarinho, porque isto não é para se gastar tudo hoje. Eita porra. O gajo está bruto. Ei, tu queres ver que eu vou perder isto? Não, vai parecer que sim. Ei. Não, esta não vale, porque esta é só para aquecer. Esta é só para aquecer. O gajo joga melhor que eu. Também tem que dar a... Olha. O gajo está a ver a live. Como é que é suposto eu ganhar isto? Vou ter que dar a esta de barato, não é? Está a aparecer. Foda-se. Achas que ele me ganhava assim, se não tivesse? É impossível isto. Oh. Como é que o gajo consegue? É impossível. Oh. O gajo sabe tudo que eu vou jogar. O gajo está a fazer batota.
Eu também não desisto assim tão facilmente. Tu vai com calma. Oh, pronto. Estás a fazer batota, seu desgraçado. Esta merda estava-me aqui a fazer barulho nos ouvidos. Deixem-me trocar isto. Vocês são os batuteiros. Deixem-me cá ver o que é que eu tenho para aqui. Vou experimentar isto. Vamos. Estou pronto. Podes vir. Calma. Calma que isto não é assim. Estamos a brincar. Okay. Também não perco assim com duas tretas. Então vamos ter com... Espera que eu só estou aqui a fazer predict. Estás a dizer que me vais dar... Foda-se, o gajo está mesmo... Estás mesmo pesado, tu? Deixa-me lá concentrar. Estou a avisar que tu experimentaste este deck. Epá, isto tem um botão extra agora? Pois, e agora? Fodeu. Pois, eu bem me parecia que eu não sabia como é que esta merda se joga. Fudeu! Calma, que isto não é como começa, isto é como acaba. Pois, e vai acabar mal. Está a parecer que vai acabar muito a mal. Ui! Ui! Jesus! O gajo nem água bebe. Coitadinho. Eu bem mais vale estar quieto, realmente. Estou a levar assim tanta porrada. Pode ser. Brincalhão. Vai falhar, queres ver? Ah! Foda-se, por um momento achei. Porra, como é que o gajo já estava a suspeitar que eu ia fazer isto? Alguém me pode dizer? Vem mais uma torre com a pizza. Ih! Ui! Ui! É o que eu tenho a dizer. Pá, it's not my fault. Eu sou um péssimo jogador, já deviam saber, não é? Mas pronto, eu vou à terceira. Para tentar pelo menos a derradeira. Não é? Sim, eu nunca tinha jogado com aquele deck, tá? Foi a primeira vez. Bem, está na horinha. Porque isto assim não dá com nada. Ui, Golem First Play, assim? Não me digam uma coisa destas.
Eu não quero que te falte nada. Tá bruto. Ui, Gollum coletor. O gajo já é homem de palavra, hein? Seja bem-vindo! Será? Será? Ui, três coletoras! Que puta! Ui, fúria! Em cima dos coletores! What the fuck? O gajo está a brincar comigo, não está? Ele está a esticar, não está? Não vou perder o jogo. Mijão, é o que eu tenho a dizer. Bem, perdi esta, não é? Tenho que pagar a quem apostou no Mitras. Oh, seja bem-vindo, Solino. Porra, esta eu não estava a imaginar perder, digo já. Sinceramente, não estava mesmo à espera. Não, não, vamos lá fazer mais um. Deixa eu ver o que é que eu vou experimentar aqui. Por que não? Vamos a isto. Doeu mesmo, digo já. Tá bem. Aceito. Não é difícil eu levar 3-0, atenção. Acabando esta, para a semana a mais. Então. Oh, Mitra, vambora. Anda lá que eu ainda vou acender um cigarrito para fumar. Neste caso não é acender, é acender a máquina. O gajo viu o meu deck e só depois é que aceitou. Imagem.
Também é aceitável. Será que tem match? Ao bocado também supostamente tinha e fui perder, a verdade seja dita. Estão a gostar da música? Bem, vou ter que distrair este desgraçado, não é? Isto não está mal todo. Ah, já está com desculpas, olha. Estão a sentir a desculpa dele? Bem, quem apostou em mim, apostou de forma correta. Já não levo 3 checos. Pronto, está aqui. Bem, alguma coisa tinha que resultar, não é? A verdade seja dita. Foda-se, também não podia perder todos. Deixa eu ver o que é que eu tenho para aqui. Igual. Sim, tá. Vá, bora. Alguém já perdeu a aposta. Por isso, eu não sei quem é que apostou em mim, mas uma vitória já canta do meu lado. Obrigado, Mitras. Foi uma sorte. Uma última? Estás a brincar? Eu não sei se houve alguém que teve o estômago. Houve alguém que escolheu a opção correta. Pouca confiança em mim, digo já. Ui, escolhi mal o sítio, que era para ir. Esqueci-me que não era este. Esta já foi. Esta já foi, caralho. Vá, vá lá. 3 torres, vai. Escolhi o deck errado. Vai, ainda há a oportunidade de eu ainda dar... Basta só ganhar uma vez.
o artista mudou o deck também. Ah, porco. Ah, foda-se, a sério. Mesmo. Estou mesmo iludido. Foda-se. Ai. Pois vai, está-me a parecer que sim. O que é que eu vou escolher? Siga, estou pronto. Última chance. Yeah.
Vou levar 3. Ai, Jesus! Muito bem, bem jogado. Estás de parabéns. Jogaste melhor? Não. Eu não sei jogar esta merda, foda-se. Eu gosto é de brincar aqui. Parabéns, sim senhora. Bela vitória. Pagar aqui a dívida aqui à malta. Bem, desta vez a malta apostou que eu não levava 3, mas desculpem lá a desilusão, mas aconteceu que levei mesmo. Pois é, maltinha, para a semana há mais jogos. Obrigado a todos aqueles que estiveram aqui. Espero que se tenham divertido aqui com as palhaçadas. Gostei muito deste bocadinho, foi muito divertido. Beijinhos e abraços e até para a semana. Não se esqueçam de dar o like e o subscribe, quem deu. E quem deu, obrigado. Obrigado por nos terem acompanhado desta bela jornada. Até para o ano.